Essa vai ser a despedida. Agradecer a toda a galera do Facebook, Rogério Souza, Souza com S, que tá sempre seguindo, compartilhando no Facebook, Instagram, canal do YouTube, TikTok, a todos os aplicativos. Rogério Ferreira, agradeço de coração. Um abraço, Rogério Ferreira, divulgações. É nóis! Ela ligou terminando o mundo entre eu e ela. Me diz, encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todo pela janela e pediu para entender, encarar numa boa. E como o meu coração fosse feito de aço e pediu pra esquecer os beijos e os abraços e pra machucar, ainda brincou comigo. Eu disse em poucas palavras, por favor me entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, uma página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Não sei que existe aqui comigo tudo tem e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que for eu tento dela ainda vive em mim. Ela jogou os meus sonhos olhando pela janela e pediu para entender e encarar numa boa. Como o meu coração fosse feito de aço e pediu pra esquecer os beijos e os abraços e pra machucar, ainda brincou comigo. Eu disse em poucas palavras, por favor me entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei? Eu sei que existe aqui comigo tudo bem e eu não sei. Não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim.